Olá, meus irmãos, Deus os abençoe, que a graça e a misericórdia de Deus esteja sobre cada um de nossos corações. Para mim, uma grande alegria quando chega essa hora para a nossa conversa. E nós estamos na semana da Páscoa e eu quero continuar meditando em alguns parágrafos da mensagem Ao Nascer do Sol, que está diretamente ligada com a ressurreição. Nós sabemos que a voz de arcanjo na Bíblia é a voz da ressurreição. Por isso, ela somente se encontra em São João, capítulo 11, quando Jesus, ele foi ao sepulcro de Lázaro, veja, com Marta e Maria, para ressuscitar a Lázaro, que era parte da mesma família. Veja, nós que estamos vivos, estamos chegando ao aperfeiçoamento para que a outra parte de nossa família, os crentes que dormiram durante as sete eras, possam receber o poder. Veja, a voz da ressurreição que sai do corpo de Jesus Cristo. Veja, e essa voz da ressurreição foi a voz que chamou a Lázaro para fora. Porquanto Jesus disse, eu sou a ressurreição e a vida. Então o sétimo selo de Apocalipse 10, veja, essa é a voz de arcanjo. Veja, sete trovões soando para ressuscitar, para trazer a redenção. O sétimo selo é o selo da redenção. Veja, essa voz misteriosa, essas sete vozes que soam de dentro da palavra falada, essa é a voz de arcanjo que está vivificando os nossos corpos mortais em ordem para a ressurreição física de nossos irmãos e por conseguinte a nossa transformação, porque nós não precederemos aqueles que dormem. Então tudo isso está prefigurado naquela grande experiência do Monte da Transfiguração em Mateus capítulo 16 e 17. Veja, no capítulo 16, no último versículo, que é o 28, Jesus havia dito, em verdade vos digo que alguns há dos que aqui estão que não provarão a morte até que vejam vir o Filho do Homem no seu reino. Então veja, essa grande porção dos céus, essa grande porção do poder vivificador, do poder da ressurreição. Veja, uma vasta porção do céu foi reservada ao profeta. Mas, veja, tudo o que foi prometido a ele, foi prometido a nós também, porquanto pertencemos ao mesmo corpo, à mesma promessa. Veja, essa vasta porção do céu é esse poder da ressurreição, é esse poder que vem através dos sete trovões de Apocalipse 10. O sétimo selo é o selo da redenção, repetindo. Então veja, seis dias depois tomou Jesus consigo a Pedro e a Tiago e a João, como vimos na nossa última conversa. Pedro disse, nós estivemos no Monte Santo, nós conhecemos a virtude e a vinda de Jesus Cristo. Veja, 2 Pedro capítulo 1, e a João seu irmão e os conduziu em particular a um alto monte. Esse alto monte para nós hoje é a estatura do modelo perfeito, nesse novo Efésios. Lembre-se, o profeta comparou o livro de Josué do Velho Testamento com o livro de Efésios do Novo Testamento. E por isso que ele disse que haveria um novo Efésios aqui no tempo do fim. Porque Josué, ele liderou o povo no êxodo, levando-o à terra da promessa. E agora nós estamos sendo liderados pelo nosso Josué, o Espírito Santo, que nos está levando no terceiro êxodo, nos levando para o milênio glorioso, nesse novo Efésios. Veja, uma igreja vivificada pelas sete vozes, pela voz de arcanjo, que é a voz da ressurreição. Sem esta voz, não haveria ressurreição. Essa ressurreição não pode acontecer nos dias do profeta, não era tempo ainda. Ele a tinha nele mesmo, como o primeiro molho maduro. Mas isso não veio sobre a igreja, ele tinha que sair de cena, porque a segunda parte agora, segunda parte do sétimo selo, é a voz da ressurreição, é a voz de arcanjo, trazendo essa vivificação ao corpo da igreja de nosso Senhor Jesus, aqui no tempo do fim. Então veja, e transfigurou-se diante dele, e o seu rosto resplandeceu como o sol, e os seus vestidos se tornaram brancos como a luz. É a mesma visão de Apocalipse 10. E eis que lhe apareceram Moisés e Elias falando com ele.
Então, em ordem, Moisés, primeiro, representando os crentes que não, desculpa, os crentes que morreram e ressuscitaram. Logo em seguida, Elias, representando os crentes que não morreram, veja, e subirão arrebatados. E Pedro, tomando a palavra, disse a Jesus: Senhor, bom estarmos aqui. Se queres, façamos aqui três tabernáculos, um para ti, um para Moisés e um para Elias. Esse é sempre o nosso problema. Basta vermos o sobrenatural e já queremos fazer uma obra própria, nossa. Veja. E estando ele ainda a falar, eis que uma nuvem luminosa os cobriu, e da nuvem saiu uma voz que dizia: Este é meu amado filho, em quem me comprazo, escutai-o. Então essa é a minha ênfase nessa hora. Veja, a grande experiência da revelação dos sete selos, da voz da ressurreição, dessa voz poderosa. Veja, e os discípulos, ouvindo isso, caíram sobre os seus rostos e tiveram grande medo. E aproximando-se, Jesus tocou-lhes e disse: Levantai-vos e não tenhais medo. E erguendo ele os olhos, é o que nós precisamos. Olhar além do humano, além da aparência, olhar para cima. Veja. E erguendo ele os olhos, ninguém viu senão unicamente a Jesus. Essa é a hora em que nós estamos vivendo. Nós não estamos mais olhando apenas para Elias. Estamos vendo a Jesus. Ele é esse sétimo selo. Foi ele quem desceu. A Bíblia fala: o mesmo Senhor descerá do céu com alarido. Isso foi Deus no profeta. Voz de arcanjo. É essa voz da ressurreição, desse poder vivificador, através do Espírito Santo. E ele disse: minhas palavras são espírito e vida. Então somos vivificados pelo Espírito Santo através da palavra. E essa experiência tira completamente o homem de cena. E nós estamos glorificando apenas a Jesus Cristo. É isso que faz o poder vivificador em nossas vidas. Ele glorifica somente a Jesus, nada mais. Que Deus nos dê graça para poder separar o de dentro e o de fora. Como sempre tenho dito, o vaso era de barro. Veja, Salmo 82, eu disse, está escrito lá: sois deuses, todavia, como qualquer homem, morrereis. Essa é a escritura. Salmo 82, lê lá para você ver. Então, na mensagem Ao Nascer do Sol, que é o poder vivificador, que é o levantamento do corpo de Cristo, o sol da justiça, Jesus, o Espírito Santo, através da palavra, essa voz da ressurreição, porque não pode haver a ressurreição sem a voz de arcanjo. Por isso essa é a era da águia. Águia voando. E essa voz está apenas no livro de São João, capítulo 11. O 11, para representar a hora undécima. João, que representa a águia. Jesus disse: eu quero que ele fique até que eu venha. Que te importa a ti? Entre parênteses, Pedro. Veja, João representa os crentes que estariam vivos para a hora de sua segunda vinda. João foi vivificado em espírito para ver as coisas que eram, que são e que hão de ser. Esse é o verdadeiro crente. Então veja, parágrafo 100, melhor 200, lá pelo meio do parágrafo. Veja, Mombana falando que todo o desejo que temos é o de glorificar a Jesus. Veja, não é nosso desejo glorificar a nós mesmos, uma escola dominical ou o que quer que seja. Nosso desejo é o de ver a Ele glorificado, mas glorificado de que maneira? Não com força própria, mas Ele em nós, em nossas vidas, para assim provar que Ele em verdade vive e vive em nós. Se eu posso tirar a mim mesmo do caminho,
para que não se note nem se pense em William Branagh. E também com você, que nem se pense em você, então assim podemos ver a Jesus glorificado entre nós. Nosso desejo é o de ver a Ele. E isso é o que nos dá poder vivificador. Quando o seu propósito e objetivo, e o meu propósito e objetivo for esse, somente glorificar a Jesus, veja, é isso que nos dá, ou nos dará, poder vivificador. E nos dá gozo saber que estamos com Ele, em sua carne e em seus ossos, sendo a sua noiva. Veja, vendo seus próprios métodos vindicados, o sinal do Messias, a cura, sonhos, visões, a confirmação da palavra, provando em nós que Ele está agora ressuscitado dentre os mortos, com razão Ele disse, não temais. Notem bem, nós somos redimidos por Ele, e agora nos encontramos ressuscitados com Ele. Isto é o que significa o domingo de ressurreição para o povo, ressuscitados com Ele. Vejam bem, agora temos seu Espírito em nós, o documento de propriedade completamente pago, o título, porque eu só posso ter fé se meus pecados estiverem anulados e lançados no mar do esquecimento, através de fé no sangue, e Deus me dá o abstrato, dizendo-me que Ele aceitou a minha confissão e o meu arrependimento, e que o sangue foi aplicado em minha vida, Ele me dá o sinal de que o título está pago, o Espírito Santo. Então eu posso crer em cada parte da Escritura. Veja, assim você não tem que andar dizendo, ó, oxalá que eu chegue. Você já tem chegado. Não é questão de se chegarei, mas de que já tenho chegado. E não foi que eu o fiz, foi Ele, veja, que me trouxe. Não sou eu, é Ele. Esse é o selo da redenção. Esse é o sétimo selo. Ele com o livro na mão, para chamar cada parte do seu corpo, começando pelos crentes vivos, logo chamando a igreja que está na sepultura. Veja, não importa o que digam ali, Ele tem feito tudo isso por mim. Isso é tudo que eu desejo e eu quero ver manifestado. E como se pode fazer? Será chamando para fazer que desça? Não, Ele já está em você. Ele já está em você. O selo da redenção, o Espírito Santo, o poder vivificador, a voz de arcanjo. Bem, então Deus, se eu me aparto, tu podes manifestar-te. E como podes fazer? Deus assim o tem ordenado. Todo aquele que o Pai me dá virá a mim. Essa que é a verdade. É aí onde nós estamos, nessa grande redenção, nessa grande Páscoa. Irmão, que Deus te abençoe. Estamos chegando aí no domingo, celebrando a ressurreição. Quero que você pense em tudo isso e que Deus acrescente a nossa fé. Deus te abençoe e até a próxima. Se Deus quiser, em nome de Jesus. Amém.